morning, Snapchat. Success strategies for new leaders. Why is so little good advice available about accelerating transitions? In part. What up, Performance English Academy, o lugar onde o seu inglês fica forte. How are you doing, my friends? It's hot today, huh? Eu tenho uma sacada top para vocês de pronúncia. Vocês conseguem diferenciar essas três palavras aqui? Olha só. Steal, still, and steal. Bruno, parece que você repetiu as palavras. É, guys, é bem próxima a pronúncia, mas tem diferença. Olha só, primeira, steal, quer dizer o quê? Steal, guys, quando você coloca o to steal, o to na frente fica no infinitivo, que quer dizer roubar ou furtar nesse caso, ok? A segunda, still, é ainda, still, ok? Tem outro ainda que é yet. Eu tenho um vídeo na página, diferença do yet e do still, assiste lá. A última tem a mesma pronúncia da primeira, steel, steel, que é aço, ok? O homem de aço, Superman, the man of steel. Perceber que o EA do steel tem o mesmo som do EE do steel. A pronúncia é idêntica dessas duas palavras, guys, steel e steel. Então você tem que ficar ligado nesse I, ok? Que é still, ill, é mais seco, guys, olha, still, still e steel. Presta atenção nesse exemplo para você ver como é importante você absorver a diferença do steal e do still. Olha o exemplo agora. I like to sleep. Vocês viram minha cara de sono hoje no Snap. I like to sleep. Sabe o que eu escuto as pessoas falando às vezes? I like to sleep. I like to sleep. Tá vendo? Eles colocam um I em vez de falar sleep, e, fala slip. Bruno, mas qual que é o problema disso? Guys, I like to sleep, eu gosto de dormir, sleep. I like to slip, quer dizer, eu gosto de escorregar. Nada. Claro, então, a diferença? Sleep, e tem duas letras, você tem que estender o som. Sleep, e slip, ip, mais seco, uma letra somente. Tem várias outras palavras que eu vejo os brasileiros errando nisso, guys. Então, focus, presta atenção, escuta mesmo, olha só. Sheep e ship. Então, olha só, guys, sheep, ip, dois es. Ovelha ou ovelhas, não tem S, pode ser plural, sheep ou ship, ip, i, navio. Sacada de hoje, guys, se vocês têm dúvida ainda com pronúncia ou alguma coisa, é só mandar uma mensagem pra mim. E lembra, guys, é importante, aprende com o seu ouvido, escuta. Crianças não ficam aprendendo tentando ler várias palavras, elas ficam escutando. As crianças nem sabem ler e elas sabem falar. Por quê? Porque elas ficam escutando, ok? Focus. Fica forte no inglês, entra lá na página da Peak Performance English Academy. Adivinha só, tem live amanhã, ok, guys? Peace! Love you!